Eu converso agora com os integrantes do grupo Raízes do Samba. Eles que se apresentam amanhã aqui em Araçatuba pelo projeto Sabadão Musical. Muito bom dia para vocês, muito obrigada pela presença aqui no Cidade Aberta. Bom dia. Bem, eu vou conversar com o Beltrão, né, que é um dos líderes do grupo. Beltrão, gostaria que você apresentasse os demais integrantes. O grupo é formado originalmente por 4 elementos, mas às vezes a gente recruta mais alguns. Hoje é que nós temos o Chu, que é percussionista e voz. Temos o Rafael no cavaco. Temos aqui o Osmar, que faz a timba e faz voz também. E o Beltrão, que sou eu. Violão e voz. Tá faltando o Nico, que viajou. Tá faltando o Alex, que está trabalhando. Tá certo. E como está tudo pronto para o show já? Tudo pronto, fizemos alguns ensaios, já escolhemos o repertório, vai dar tudo certo. E já que você falou em repertório, como é que vai ser o repertório? Qual vai ser o repertório? O repertório vai ser uma mistura de samba, seresta e MPB. Opa! Com os diversos grandes compositores brasileiros. Nós vamos explorar desde Caymmi até Chico Buarque, Benito de Paula, Paulinho da Viola. Paulinho da Viola e outros. Vinícius. Certo. Gonzaguinha. Deve ter sido bem difícil escolher esse repertório, né? Porque é muita opção boa de música. Muitas opções. No início eu listei umas 50 músicas, depois eu fui fazendo a triagem, eliminando. E temos aí umas 20 e tantas músicas selecionadas. E o que vocês podem fazer pra gente ouvir agora? Vamos fazer um trechinho de Tarde Itapuã. Vamos lá. O nosso amigo Toquinho Vinícius. Um velho calção de banho, um dia pra variar, um mar que não tem tamanho, um arco-íris no ar. Depois a praça Caymmi, sente preguiça no corpo, e numa esteira de vime, beber uma água de coco é bom. Do trabalho do grupo, parabéns, viu? Vocês tocam e cantam muito bem. Obrigado. O grupo Raízes do Samba existe há quanto tempo? Esse grupo foi formado há uns 10 anos. Houve algumas mudanças, alguns elementos já foram alterados, mas continua firme. Acho que foi no ano 2001, 2002 que a gente formou o grupo. Certo, e vocês fazem apresentações em festas, eventos? Fazemos, sempre fazemos algumas apresentações, aniversários, jantares, e até em barzinhos também nós fazemos, às vezes, apresentações. E por que vocês escolheram esse gênero musical para trabalhar? Tá na veia, samba é brincadeira, né? E que nem a gente fala, samba bom nunca morre. Nunca morre. Nada atrapalha o samba. E vocês têm composições próprias também ou não? Não. Temos composições, mas não estão gravadas, não fazem parte do repertório ainda do grupo. Certo. Temos algumas composições, eu fiz algumas, o Rafael fez também, o Chu já gravou alguma coisa. Sobredo, né? Ah, sim. Mas ainda não está embutido no repertório do grupo, não. Mas, e vocês pretendem incluí-las? Ah, sim, né? Futuramente... A gente pretende gravar um CDzinho e depois incluir essas músicas. Tá certo. E o show vai ser amanhã no Teatro Municipal Paulo Alcide Jorge, é isso? Isso. A partir das 8h30 da noite? 8h30 da noite. Pode ir todo mundo, entrada franca,
se chover não tem problema. É coberto. É. Só pede para chegar um pouquinho mais cedo, né? Para realmente guardar o lugar, né? Porque a expectativa é de 500, né? Né? A capacidade ali do teatro é para 200 pessoas. É. Então, quem chegar mais cedo garante o lugar sentadinho. Quem chegar depois vai ter que se acomodar ali, vai ter que ficar em pé ou sentar ali nos corredores do teatro, né? Como já aconteceu em outras ocasiões. Vamos tocar mais uma? Bora. O que vocês podem fazer agora? Vamos voltar ainda no Toquinho Vinícius, que nós gostamos muito. Sim. Em certo dia, enche a casa, pois vai curtir. Seu deserto vai, mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. Uma bebida por certo, porque você pode estar certo que vai chorar. Ai, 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 ai.